Vamos lá. Bom dia, gente. Aí, tudo bem? Bom dia, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Conseguem me enxergar bem? Hoje estou somente eu aqui. Vamos lá? Vamos chegando, sejam bem-vindas, bem-vindos. Muito bom, muito bom. Aqui. Oi. Tudo ótimo? Ótimo. Vocês que estão no YouTube aí estão vendo com clareza? Tudo certinho? Me contem. Hoje eu tô sozinha aqui nos aparatos, então a gente faz o possível, né? Vocês conseguem ver o quadro aqui? Pessoal do Instagram. Segurei um pouquinho, deixa eu verificar uma coisa aqui. Pronto, vocês me ouvem bem? Queria que vocês mandassem um joinha aí, o pessoal do Instagram, do YouTube, manda um joinha. Para que eu veja que tá tudo bem mesmo. Hoje eu não tô vendo as perguntas, tá, gente? Hoje eu não tô conseguindo olhar as perguntas porque eu tô com a câmera virada. Então eu vou desabilitar os comentários para fluir a aula. Aí quando terminar eu viro a câmera pra gente conversar. Podemos fazer assim hoje? Vocês topam? Topam ou não topam? Manda lá para mim, joinha. Bom dia. Eu tô vendo as coisas com um atraso, tá, gente? Que eu abri no computador e daí demora mais para eu entender se vocês estão conversando comigo, tá? Vou deixar aqui mais para frente, que daí eu vejo melhor. Aqui. Carol já tá por aí, Yara, Maites, Gisele, Decelin, acho que tô precisando de óculos já essas horas. Deixa eu ver como é que tá ali pro YouTube, acho que mexeu na câmera, mexeu, vamos lá. Aqui, certo, aqui vocês veem, talvez precise abaixar um pouquinho, vamos lá. Só fazer os últimos ajustes, já começamos. Aí. Show. Tá vendo? Aí, acho que agora tudo certo. Bom dia, Ivone, Ana, Anne. É hoje que aprendo a quantidade da massa certa. É hoje. Gente, vou me apresentar, como eu falei para vocês, uma pequena apresentação rapidinho aqui. É, fiz os últimos ajustes, peço desculpas, mas essa semana vai ser do jeito que eu puder oferecer o meu melhor para vocês, né? Vou fazer uma pequena apresentação. Hoje o tema da live é como aprender a colocar as quantidades de massa dependendo da forma que você está utilizando, tá bom? Então, e daí depois eu vou desabilitar os comentários para poder fluir a aula.
assim que eu habilitar os comentários de novo para a gente conversar, vocês vão me mandando as perguntas, tá bom? Vocês devem estar ouvindo um ruído atrás, é da batedeira, tá? Então hoje temos barulhos normais de uma confeitaria, tá bom? Mas se vocês me falaram, me deram okzinho que tá tudo bem, beleza então, tá? Eu preciso começar o dia hoje agradecendo imensamente as cerejinhas aí que acordaram cedo, me mandando mensagem, dizendo, já sou uma cerejinha, já entrei para a turma da Confeitaria Irresistível, e eu quero agradecer a cada um de vocês. É, não vou aliviar para o lado de vocês, não, já falei que vai ser trabalho, de trabalho, já falei que a caminhada não é fácil, muitas vezes as confeiteiras mais novas, ou até esses tempos atrás que estavam contratando, imaginam que dentro de uma confeitaria são só brigadeiros e recheios maravilhosos e cores, não. Não estou aqui para enganar vocês, vai ser muito trabalho, né? As alunas que estão aí já sabem do que eu estou falando. Quem já é minha aluna, te convido aí a mandar um monte de cerejinha agora. Cerejinha é aquele braço, assim, aquele braço de mulher forte que somos, né? Meninas e meninos, né? Confeiteiros que também estão online agora comigo. Então, manda aquele braço bem forte para dizer assim, que é porrada, não é cozinha de uma confeitaria não são brigadeiros voando, cores lindas, e não é só isso. A gente encanta as pessoas através do nosso trabalho, mas é forte, é pesado. E o trabalho de vocês não começa e nem termina só na cozinha. E a gente falou sobre isso na live de ontem à noite. Eu recebi tanta mensagem, foi muito engraçado, gente. Eu recebi muita mensagem no direct, dizendo, poxa, Laís, precisava dar uma porrada, tomei um soco no estômago, tomei um tapa na cara. Eu falei, nossa, gente... Mas eu não retiro nada do que eu disse, eu falei verdades, né? Falei a realidade da confeitaria, vocês precisavam, eu acredito que precisavam ouvir isso, e tive retornos muito bons a partir daí também. Claro, isso tudo que eu acabei de falar agora é uma brincadeira das próprias alunas e das meninas que estão entrando agora, porque realmente o compromisso é grande, é um empenho, né? Ó, vocês mandando ali, ó. Manda, eu queria que vocês mandassem, se vocês acham que confeitaria é só docinho, manda um docinho. Se vocês acham que confeitaria é porrada mesmo, é luta, é todo dia você definir o que você quer para você, manda aquele look, assim, bem forte, tá bom? Certo. Que mais, meus amores? Vamos lá. Vou me apresentar. Quem é a primeira vez que está aqui, por favor, se é a primeira vez que você está me acompanhando, não conheci meu trabalho ainda, levanta a mãozinha, levanta o bonequinho do emoji aí para a gente... se conhecer para me apresentar para vocês, tá bom? Então vamos lá. O meu nome é Laís Arce, sou da Confeitaria Irresistível aqui de Curitiba, e esse espaço que vocês estão vendo aqui ao redor é o meu cantinho, é o meu sonho transformado em realidade todos os dias, é o meu ateliê. Eu sou professora especializada na cobertura que eu escolhi para chamar de minha, que são os bolos retos, decorados, saborosos, massa gostosa, fofinha, molhadinha, montados e estruturados com o buttercream. Tá? Durante a semana inteira que passou, a gente teve a Semana da Confeitaria Irresistível, onde foram conteúdos intensos, foram aulas, né, que vocês tiveram aí comigo. Tem até a grande notícia aí, né, tanto vocês mandaram mensagem, os meninos ali estavam bravos, né, não queriam colocar no ar de novo, mas eu falei, bota no ar. Hoje e amanhã vai ser liberado o conteúdo, porque muitas pessoas não conseguiram assistir todas as aulas, daí elas estão lá perdidas. Eu aprendi como é que monta o bolo, mas você não me falou da massa. Eu aprendi a decoração do último dia, mas não vi como é que estrutura o bolo, né? Eu imagino ali que, de repente, por ser a semana de feriado, o pessoal foi viajar, ou já estava cuidando ali de outros afazeres, e acabaram que não assistiram as três aulas. E eu firmei com muita, muita força ali que realmente as quatro aulas, na verdade, né, são quatro etapas da rota do bolo infalível, são de importância, assim, cada uma delas tem uma importância, como eu falei para vocês. Não adianta saber fazer a massa perfeita se você não sabe montar o bolo. Não adianta saber montar o bolo se você não sabe decorar. E não adianta saber todas essas três etapas se você não sabe o que fazer com um bolo bonito na mesa da tua cozinha. É ou não é? A rota do bolo infalível, inclusive as alunas, né, as meninas aí que acompanharam essa semana, imprimiram a rota, né, já me mandaram foto, eu postei nos stories para vocês, da rota colada lá na parede do quarto, do escritório, na geladeira, na cabeceira da cama. E vocês têm me mandado todos esses momentos carinhosos. Então, a gente resolveu liberar hoje, amanhã. Vocês vão receber todas as informações pelo Telegram, não se preocupem, por link também, né, no e-mail de vocês, vocês já estão cadastradas, fiquem tranquilas, para que vocês consigam realmente aproveitar esse conteúdo, tá? E daí ele realmente vai finalizar esse final da semana, tá bom? Que foi um conteúdo gravado, como eu falei para vocês, foram 2 meses
de trabalho intenso, meu e da minha equipe. Foram algumas madrugadas para montar essa rota bem desenhadinha para vocês, como eu já comentei em live. Então, é importante que enfim, vocês aproveitem essa oportunidade, tá? E para quem já acompanhou a rota e está por aqui comigo hoje para tirar as dúvidas, né, sobre o tema da live, que é como calcular, né, a massa para os bolos, o link, gente, o link de acesso, ou seja, o site para você acessar essa oportunidade do curso da Confeitaria Irresistível, tá na minha bio. Você vai abrir o meu Instagram, tem lá um site que a gente chama de link, link da bio. É um site, quando você clica ali, você vai ser direcionado para a área de vendas, certo? E daí ele tem todas as explicações, todo o suporte está sendo dado por mim, né? Todas as respostas, todas as perguntas de vocês, por mim e pela minha equipe, tá bom? Certo, dito tudo isso, eu acho que eu vou... Aí, ó, as meninas, ó, a Carol falou que não assistiu a aula 4, a Val já está com dúvidas também sobre o buttercream, então não percam, ó, não assisti a aula 3, estou aqui só de olho em vocês. Então aproveita essa oportunidade, tá? Que a gente abriu para quem não pôde assistir, véspera de feriado, deu aquela corrida ali, de repente algumas encomendas a mais. Então a gente abriu essa oportunidade para vocês assistirem, tá? E a partir da aula 4 já está disponível no link da bio, ou seja, no sitezinho ali na hora que você entra no meu Instagram, tá bom? Eu vou desabilitar os comentários para a gente poder começar e eu vou colocar o tema da live. Então segura aí que eu vou colocar aqui o tema. Segura aí que eu estou colocando o tema aqui. Calcular. Já vai, só vou fixar o comentário. Daí eu desabilito para a gente poder conversar, tá? Tananã, tananã. Aqui. Bom dia, Cami, tudo bem? Eliana, oficina doce. Vou desabilitar os comentários, meus amores. Vamos lá, desativar comentários. Aí, antes que vocês comecem a ler tudo que está escrito aí. Certo? Ok, comentários desativados. Deixa eu ver o pessoal aqui. Se vocês preferirem também, gente, vocês podem assistir pelo YouTube, tá? A live está acontecendo simultaneamente nas duas plataformas. E no YouTube eu consigo ver os comentários aqui que eu coloquei o computador aqui na frente, daí eu vou dando uma olhadinha, tá? Mas no Instagram eu precisei desabilitar para que vocês consigam ver aqui, né? Vocês consigam ver toda a página, tá bom? Senão vocês não conseguem enxergar, a live não flui. Certo, a Jesuína me falou, bom dia, tudo ótimo. Vani, bom dia. Vai ter cerejinha nascendo na Bahia, muito feliz por adquirir o curso. Oh, Jesuína, que delícia. Nascendo uma cerejinha na Bahia. Oh, menina, vamos que vamos. Maria, cheguei, Ju, também. Muito bom. O que eu esqueci de pegar? Minha cereja. Vamos pegar minha cerejinha lá, segura aí. Voltei. Vamos lá, então, gente. Como é que faz o cálculo? Como é que faz o cálculo para a massa tua de bolo, tá? Você recebeu, então vai imaginando comigo, porque normalmente é isso que acontece. Você, de repente, quer ser minha aluna, ou fez um curso, recebeu uma apostila, ou viu uma receita na internet, e daí tá lá escrito sempre o rendimento, né? Ou tá no começo da receita ou no final. A receita indica em que forma você tem que fazer aquele bolo, né? Então, eu peguei uma forma aqui. Essa forma é aro, acho que é 17. Aro 17, tá lá a receita. Todas as quantidades escritas e no final tá lá. Rende um bolo aro 17, né? Normalmente, os livros bons de confeitaria indicam até quantas camadas rende, né, de bolo. Então, assim, rende duas formas de aro 17, cada uma duas camadas de massa. Ou seja, um bolo dos que eu faço aqui, né? Quatro camadas de massa, três camadas de recheio. Então, aí, obviamente, não vou entrar no mérito de que receita que vocês estão pegando, tá? Mas vamos dizer, você pegou uma receita, o bolo rende uma forma de aro 17, tá? Como é que você faz o cálculo dessa massa? A primeira coisa que eu tenho que falar para vocês é que vocês precisam respirar fundo comigo. Respira fundo. Vou trazer um conhecimento aqui para vocês que não é do nosso hábito de confeiteira, tá? O que eu quero dizer com isso?
A gente pega a receita, vai para a cozinha, a gente quer o encantamento da coisa, a gente quer ver a massa batendo, a gente quer o perfume dos sabores que vocês escolheram para a massa. Vocês querem fazer os recheios e tudo isso está muito lindo, é só seguir a receita. Gente, eu, mais do que vocês, acho que um pouquinho mais eu posso puxar a sardinha para o meu lado, eu sei do que vocês estão falando, porque eu sou farmacêutico de formação, né? Trabalhei mais de 10 anos na área, se vocês, não é a primeira vez que vocês estão passando por aqui, vocês já conhecem a minha história, a minha formação é como farmacêutico. E o que, que é o profissional farmacêutico? Entre outras coisas que não vale a pena comentar, mas é aquele profissional que recebe a receita, lê e faz a receita, não é isso? A gente copia a receita, a gente pega todos os componentes da medicação e a gente vai para o laboratório fazer. Inclusive, eu trabalhei com a área de manipulação, ou seja, balança, para mim, é um negócio que sempre existiu na minha vida. Balança, assim, ó. Por isso que eu brigo, bato pé com vocês aí, que a confeitaria é a ciência exata da gastronomia. Quem não tem balança na confeitaria, tá lascado. Tá perdendo de fazer o teu produto com qualidade, com referência, e ter sempre o mesmo resultado, né? A gente medir as coisas com xícara, já falei para vocês que não rola. Por isso, isso aqui, para mim, é essencial e já é parte da minha vida. Eu sempre usei balança. Tô falando tudo isso para dizer que quando você recebe a receita com os componentes e vai para a cozinha, você se anima e vai lá copiar a receita, tá tudo bem, não tem problema nenhum. Porém, vocês precisam entender um pouco da parte matemática e física da coisa para que vocês consigam transformar um bolo dessa forma para um bolo nessa forma. São duas coisas totalmente diferentes. Um bolo que vai numa forma com um buraco no meio, um bolo redondo, um bolo numa forma retangular, e acho que vocês conseguem entender, né? Normalmente a gente pega a receita e fala, ah, mas eu queria fazer um tamanho P, um bolinho pequeno, e o meu bolo rende lá uma forma grande, e assim por diante, né? Então eu pedi para vocês respirarem fundo para contar para vocês que, se vocês não entenderem sobre a área da forma, aqueles cálculos que vocês aprenderam lá há muito tempo na escola, se vocês não entenderem a área da forma, vocês não vão conseguir calcular os tamanhos diferentes, tá? Então, dá uma respirada fundo. Se você não pegou ainda, corre, pega papel e caneta na mão, tá? Para vocês anotarem isso daqui. Respira, vamos lá. Isso aqui já estava pronto, né? Eu já fiz uma live a respeito disso, mas vieram tantas dúvidas, tantos questionamentos que eu resolvi trazer de novo. Depois eu vou abrir para perguntas, não se desesperem, não saiam correndo. Depois eu vou abrir para as perguntas e a gente conversa, tá bom? Vamos lá. Se vocês quiserem abrir o computador ao mesmo tempo que estão olhando o celular, se é possível, daí vocês podem ver a live no YouTube também, tá? Vamos lá. Deixa eu ver para cá como estamos e a gente começa. Vamos lá. Gente, vou dar um exemplo aqui para vocês. Isso serve para qualquer tamanho de forma que vocês forem utilizar, tá bom? Então, vamos lá. A receita que eu tenho, a receita lá em casa, que eu recebi no meu caderno, é uma forma de aro 20. Eu recebi lá a receita numa forma de aro 20, tá bom? Vamos dizer que eu quero um aro 25, né? Aro, vocês entendem o que é aro? Aro é o diâmetro da forma, né? Essa distância maior aqui, tá bom? Então, se eu peguei lá na minha receita, dizia que a receita rendia uma forma aro 20, e eu quero... Eu pedi uma encomenda, o meu bolo que eu preciso fazer é um aro 25, é um bolo maior, tá? O que eu tenho que fazer? Quanto que eu tenho que pesar de cada ingrediente para a forma de 25, certo? De 20 para 25, a minha receita, eu não vou multiplicar por 2, né? Se eu multiplicar por 2, vai dar muita massa, vai sobrar massa, você vai jogar fora. Aí, o que acontece? Você pega aquele monte de forma menor, coloca, bota tudo no forno. Aí você distribui para os vizinhos, você faz um outro bolo para a família, você dá para quem quer que seja, ou você congela. Aí tá lá o teu freezer cheio de massa congelada, e você não sabe quando que vai tirar, aquilo está ocupando espaço, e principalmente você está perdendo dinheiro. Então, qual é a importância de realmente você entender esse cálculo, para que você calcule exatamente o tamanho e não tenha perda de ingrediente, de insumo. Você multiplica por 2, dá para fazer, nossa, 3 mais 3 formas de bolo. O negócio fica lá parado no freezer. Aí você não sabe quando que vai usar. Aí perdeu a validade dentro do freezer, você não vendeu, jogou fora. É por isso que o que a gente está falando é tão importante, tá? Então, vamos lá. Você tem a receita do aro 20, você quer aro 25. Quanto que eu vou ter que pesar de cada coisa? Vamos lá. O aro 20, a receita que eu tenho no meu caderno, você vai ter que fazer a área do círculo. Eu não tenho um aro 20? A área do círculo.
Lembra lá na escola, muito tempo atrás, que a gente aprendeu? Joga no Google se você não sabe do que eu estou falando, mas eu vou explicar aqui. A área do círculo se chama πr ao quadrado. Lembram disso? Vamos lá. Área do círculo, πr ao quadrado. Pi, o que, que é isso, Laís? Nunca ouvi falar, não lembro. Lembro vagamente. Pi é um número fixo na matemática, que significa que tem como número padrão 3,14. Então, pi, r ao quadrado. O que, que é r? É o raio. Raio é metade do diâmetro, certo? Então, se aqui é 20, a metade é 10. Vem comigo. Pi r ao quadrado, então, é 3,14 vezes 10 ao quadrado. Se você fizer essa conta aqui, você vai chegar em 314 centímetros quadrados, tá? Você vai fazer a mesma coisa para a receita que você quer fazer. Essa aqui é a receita que você ganhou, você fez o curso, por exemplo, e você quer fazer isso aqui. Agora, você vai fazer o pi r ao quadrado, a área de 25, tá? Então, 3,14, o número é fixo, esse número do pi não muda, vezes 25, né? O diâmetro da minha forma, que eu quero, é 25. 25 divididos por 2 dá 12,5 ao quadrado. Se eu fizer essa conta aqui, 12,5 ao quadrado vezes o 3,14, eu vou chegar nesse número aqui, 491. Tá? Segura aí. Então, a minha continha acabou, é essa. Sempre assim, gente, é o que eu quero dividido pelo que eu tenho. Ou seja, eu quero um 25, eu quero fazer meu bolo aqui. Então, eu vou pegar esse 491 e dividir pelo que eu tenho. O que eu tenho na minha receita, no meu caderno, é o aro 20, 314. Eu faço essa divisão e eu chego no número 1,56. 1,56. O que eu vou fazer com esse número aqui, Laís? E agora? Acabou? O que eu faço? A gente chama isso aqui de fator, tá? É um fator. Virou 1,56. Aí, acompanha comigo. Pega lá a tua receita. 100 gramas de ovos. 100 vezes 1,56. 200 gramas de farinha. 200 vezes 1,56. 250 gramas de açúcar. 250 vezes 1,56. Tudo que está na tua receita, você vai multiplicar por 1,56. Ai, Laís, mas número quebrado? Puxa, na minha calculadora vai dar tudo número quebrado. É isso aí. É tudo número quebrado mesmo. A receita está indo de uma forma para outra. Não é para dobrar a receita. Você não vai fazer um aro 40. Aí você dobra a receita. Você quer fazer um aro 25. Você achou o fator. Toda a tua receita você vai multiplicar por isso aqui. Ah, mas o fermento é muito pouco, Laís. Eu vou multiplicar, por exemplo. Vamos dizer que a tua receita é vou chutar aqui, sei lá. 5 gramas de fermento em pó. 5 vezes 1,56. Vai dar um númerozinho quebradinho lá, um número pequeno. Ai, Laís, mas a minha forma, a minha balança é essa daqui. Normalmente essa aqui, balança de confeitaria, né, gente? A gente acha em qualquer lugar. Tem loja simples, tipo Casa China, tem. A minha balança não pesa isso aqui, Laís. Vamos dizer que era uma receita pequenininha, né? Você multiplica pelo fator, deu um valor bem pequenininho lá. Vocês têm opção, gente, joga no Google. Dá um Google lá. Que é balança para a cozinha. Depois eu pego aqui atrás, tá na minha cozinha ali. Só para não sair aqui de live agora. Tem uma balança pequenininha que você compra e você pesa pequenas quantidades ali. Você vai fazer isso para fermento, para bicarbonato, para corante, o corante vermelho que você usa no Red Velvet, que inclusive, né, daqui do coração postei bastante fotos, né, a gente fez a gravação do Red Velvet aqui no sábado, né, ai, foi maravilhoso, vocês viram lá, estão tudo me perguntando, né, e é conteúdo exclusivo para as alunas, né, então as alunas que estão entrando agora, o Roger que fez a gravação aqui está editando lá, está colocando todos os detalhes para vocês, e daí vai ser liberado para vocês aí o Red Velvet, que vocês estão também pedindo, tá bom? Então, volta. O corante que vai no Red Velvet também é uma quantidade pouca, você não vai pesar aqui. Se você pesar o corante aqui, a tua balança não pesa direito, você põe a mais. Para que você vai gastar mais de corante, deixar a língua do teu convidado mais vermelha ainda, sem necessidade? Tem que pesar.
tá? Então, uma coisa que eu tô falando tá complementando a outra. É, aí vocês falam assim para mim, ah, Laís, 1,56, 1,5, vou multiplicar tudo por 1,5. Tá errado. Não multiplica tudo por 1,5. Se eu tô falando, opa, desculpa, bati aqui, mexeu, tô movendo, ok. É, se eu tô falando que tem duas casas, né, isso aqui é matemática pura, né, duas casas após a vírgula, 1,56, se der 1,37, dependendo, né, de qual que é o teu tamanho de forma aqui, 1,22, é 1,22, não é 1,20, tá? Aqui esse valor a gente não pode arredondar. E você vai fazer isso daqui para toda forma que você tiver. É sempre assim. Ai, Laís, mas a forma, eu não estou fazendo forma redonda. Os meus bolos são retangulares, né? Os meus bolos são quadrados. Eu só faço bolo quadrado ou retangular, bolo de... Ai, como é que é? Aqueles bolos de tabuleiro, né? Não tem problema nenhum. Aí você vai pegar a área do retângulo. A gente não calculou a área do círculo aqui, que é πr ao quadrado? Se as tuas formas forem retangulares, ou vamos dizer que você vai fazer um brownie. As meninas me perguntaram muito isso, né? A receita do brownie lá, que a gente entregou em live. Tá lá no Telegram, para quem não viu a receita. E daí eu fiz, se eu não me engano, a minha forma era de 30 por 30, era um quadrado, ou 25 por 25, né? E daí, qual é a pergunta que você tem que fazer? Qual é a área do quadrado? Qual é a área do retângulo? Vocês lembram disso? Eu não estou com forma retangular agora, mas enfim, coisa fácil. É um quadrado. O quadrado, a área dele é lado vezes lado. Então, se você pegou uma forma de 30 centímetros, é 30 vezes 30, tá? É a área. Aí, se você quer de 30 vezes 30 para 20 vezes 20, você vai multiplicar, vai dar a área do que você quer pelo que você tem, que você quer é onde você quer chegar, o que você tem é o que está escrito no teu caderno de receita. Aí você vai fazer a área, que é lado vezes lado, se for retangular, e você vai chegar nesse resultado aqui, vai dar um número lá, e daí você vai multiplicar toda a tua receita por aquele número, da mesma forma. Tá? O pessoal do YouTube está dizendo que está desfocado. E aí, gente, melhorou? Vocês estão conseguindo enxergar? Dá um joinha para mim, pessoal do YouTube. Dá um joinha assim, se vocês estão enxergando o que eu estou falando. Faz assim, manda um joinha lá. Se vocês não estiverem enxergando, tá? Dando uma embaçada aí, peço desculpas. A gente, no YouTube, tá, gente? A gente vai mandar essa foto aqui no Telegram, tá bom? Tem alguém digitando aí? Vamos ver. Espera lá que eu vou conferir aqui. Vamos ver. Tarará, tarará. Digita alguém aí, vai. Quem mais? Fala aí, gente. Fala aí, pessoal do YouTube, como é que tá? Não acabou ainda não, hein? Não acabou ainda não, segura aí. Tá? Deixa eu ver se tá pra cá, se tá pra cá, segura aí. E aí, desfocado? Ih, gente. A Maja está desfocada. Ah, são coisas da tecnologia. Se eu for confeiteira e a pessoa e cameraman aqui, lascou, né, gente? Não tá vendo nada, Maria? Ô, diacho. Então vai ter que escutar. Escuta aí. Aqui é só cálculo, tá? É conta. Isso aqui depois eu passo foto para vocês no Telegram, tá bom? Mas se vocês estão escutando, estão anotando o que eu estou falando, vai dar o mesmo resultado. Deixa eu ver como é que está lá no Instagram. Segura aí. Vamos lá. Gente, vou continuar, né? Porque preciso continuar. Para problemas técnicos aí, esse mês aí eu vou ficar sozinha, mas eu não posso deixar de fazer live, né? Sim, a live fica salva, tá, gente? As lives ficam sempre salvas no IGTV e essa live que tá no YouTube também vai pro YouTube, tá bom? Vamos continuar?
Eu comentei com vocês, vou até aqui na frente agora, porque o papo aqui é comigo. Comentei com vocês, se vocês receberem uma receita, por exemplo, numa forma de 20 para 25, forma redonda. Já expliquei para vocês também como é que vocês fazem o cálculo se for um quadrado ou um retângulo. Certo? Muito ruim a imagem? Oh, Deus. É o que temos. É o que temos para hoje. Joga lá no Instagram. Vamos lá ver como é que tá no Instagram. Segura aí, gente. Pronto, meus amores. Quem tá aí no Instagram, queria que comentasse agora comigo como é que tá a imagem. Vocês conseguem ver? Conta aí para mim, que agora eu habilitei os comentários. Como está a imagem no Instagram? Conta lá para mim, por favor. Me contem. Tudo ok? Oi, Ali, tudo bem? Fala lá comigo, Ali, como é que tá? Aqui tá ótimo, tudo jóia, boa. Uhum. Yara, tá ótimo. Ah, excelente, gente. Então, corre lá no Instagram, tá? Tudo certo. Está ótimo. Show. Show, show, show. Vou desabilitar de novo só pra gente continuar. Gente, calma aí que ainda tem conteúdo, hein? Vocês nem sabem ainda como é que faz o cálculo para forma redonda. Um furo no meio. Tá? Ai, que dó. Não tá dando pra ver nada, é? Bom. Problemas de tecnologia, né? A gente vai se adaptando, qualquer hora me acerto. Vamos lá, meus amores. No Instagram tá tudo rolando. Corre lá no Instagram pra ver. É, beleza, passado isso daqui, a gente vai para outra etapa. Segura aí. Certo, venho aqui para frente para vocês não se adiantarem no conteúdo. Agora, gente, a gente tem uma questão. Como é que eu faço a área de uma forma que tem buraco no meio? Ou, por exemplo, como é que eu calculo quanto que vai de massa numa forma, aquelas formas decoradas que estão na moda agora, que a gente ama fazer, aquelas que chamam-se formas bandit. Ou, ai, tem um outro nome, depois vocês vão me falar o nome lá que agora fugiu. Aquelas formas decoradas. Imagina como é que eu calculo a área daquilo, como é que eu calculo a área, tiro essa parte que não vai massa, né? Como é que eu tiro isso daqui? Como é que a gente faz? Vou explicar para vocês agora. Vamos lá. Cola aqui comigo no quem tá no Instagram aí, já que o YouTube tá ruim. Vamos lá. A forma com furo no meio, que é essa aqui que eu mostrei pra vocês agora. Tá? Forminha com furo no meio. Ou qualquer outra forma. Segura a cereja aí. Cadê minha cereja? Segura a cerejinha aí, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que vocês fazem o cálculo de massa pra forma, qualquer forma. Ó que coisa. Maravilhosa. Segura essa cerejinha aí. Vamos lá. Tirar aqui, senão vocês vão ver. O que vocês precisam fazer, gente? Vocês vão pegar a forma. Pesa a forma. Hoje eu tô sem bancada aqui, mas você não precisa mostrar isso, né, gente? Vocês sabem fazer isso. Pega a balança. Pega a forma. Tara. Zera lá. Aí, meus amores, vocês vão encher a forma com água. Botou lá a balança, a forma em cima da balança, tarou, zerou lá. Vocês vão encher de água. Enche até o talo, lá em cima. Enche de água. Vai dar um número lá. Anota esse número. Vai dar o peso, tá? Pesa a quantidade de água. Vê lá quanto que deu, tá bom? Então, vamos lá para o exemplo. Eu tenho uma receita para uma forma que cabe 1.100 de água. Vamos dizer lá, você jogou água, jogou. Aí você olhou lá na tua balança e deu 1.100. 1.100 gramas. 1,1 kg. Tá? Deu 1.100 de água. Mas eu quero fazer numa forma que cabe 1.800. Aí você vai lá e pega a forma que você quer. Pesa lá. Aqui você tem a receita que você pegou lá. Serve uma forma com um buraco no meio de tanto de diâmetro. Aí você tem a receita. Pesou. Deu 1.100. Agora você vai calcular qual você quer. Você pega lá outra forma lá da tua cozinha que você quer fazer o bolo naquela forma. Você vai fazer a mesma coisa. Pega aquela forma, bota em cima da balança, tara, enche de água até o topo e pesa. Aqui eu tô dando uma situação, tô dando um exemplo. Vamos dizer que deu 1.800, essa aí que você não sabe. Não tem informação, você não tem receita dessa. Você quer fazer para essa forma nova. O que que você faz? Sempre é o que eu quero, divididos pelo que eu tenho. Então, é o 1.800, que é o que eu quero. Peguei lá a forma lá da prateleira, quero fazer o bolo naquela forma.
divididos pelo que eu tenho, que é a receita que eu recebi na apostila. Aí você vai achar um número. Aqui, no meu exemplo, deu 1,64. 1,64. Aí agora, Laís, o que que faz? Faz exatamente a mesma coisa que a gente estava fazendo na outra, um outro exemplo, né? Vocês vão pegar todos os ingredientes, 100 gramas de açúcar. 100 gramas de açúcar, estou inventando números. 100 vezes 1,64. 300 gramas de farinha. 300 vezes 1,64. Um grama de bicarbonato. Hoje eu postei, né? A gente fez um post tão bonitinho. Passei a informação de uma vez por todas de para que serve bicarbonato, onde é que eu uso bicarbonato, será que eu posso substituir por fermento, por que que só tem receita que só tem bicarbonato e não tem fermento, por que que tem receita que só tem fermento e não tem bicarbonato. Tem um post hoje que eu acabei de fazer lá, tem lá uma fotinho bonitinha do bicarbonato no potinho. E daí do lado tem uma foto linda do Red Velvet para vocês, porque o Red Velvet precisa de bicarbonato na receita. Aí tem lá descrito qual é o uso do bicarbonato. Tá, agora fecha o raciocínio. Falei isso porque normalmente o bicarbonato é uma quantidade pequena no bolo, né? Fermento também é uma quantidade pequenininha. Corante, como eu falei anteriormente. Suco de limão. Tudo na tua receita, gente, tem que ir em peso, né? Por isso, eu já comentei com vocês isso em live, vou falar de novo aí. Tem até um livro aqui, eu nem vou mostrar o livro de novo porque eu tenho meio raiva dele. Eu tenho vários livros de confeitaria, se vocês acompanharam aí a maratona, né? Eu mostrei todo o meu ateliê aqui. Confeiteira, né? A gente adora estudar e gosta de livro de confeitaria. E tem um livro aqui que eu tava mega empolgada. Nossa, muitas receitas, uhul! Aí trouxe o livro para casa todo empolgado, ao invés de folhear o livro, né? Não. O livro tava todo em xícaras, porções, colheres, copo americano. Nossa, daí eu falei, meu, que besteira. Aí eu sou cri-cri, né? Sou chata. Daí peguei o autor do livro, mandei mensagem para ele. Tentei mandar, mandei e-mail pra editora. Ninguém me respondeu. Porque tava tudo sem peso. Quando a tua receita vem peso, vem sem peso, vem as medidas, né? Xícara, colher, porção, copo americano, sei lá o que venha. Você não tem precisão na hora de fazer o teu bolo. E quando você não tem essa precisão, porque a xícara na minha cozinha é uma, teu copo medidor aí na tua casa é outro, xícara padrão, que eles falam que é a mesma coisa, não é. Eu já comprei várias xícaras padrão, eu acho lindo, né? Tem umas bonitas agora, prateadas, em aço, rosê, não sei o que lá. Mas a realidade, afinal das contas, tudo a mesma coisa. Você vai pedir, pesar na balança de uma, dá uma quantidade. Você pega o teu outro kit lá de colheres medidoras, dá outra. Então, tudo na confeitaria, uma receita boa, uma receita que você pega assim, essa vai dar certo, o primeiro passo é estar tudo pesado. Então, eu tô te falando tudo isso para dizer que depois que você acha esse fator de correção, 1,64, ou o número que for, não adianta você pegar uma receita que está escrito lá, uma xícara de farinha. Como é que você vai multiplicar uma xícara de farinha vezes 1,64? Não dá. Você precisa saber que a receita está lá, 200 gramas de farinha. Aí sim, 200 vezes 1,64. Não tem como multiplicar xícara, né? Como é que você multiplica xícara por um número quebrado? Tá? Então aí já fica a primeira... Primeira não, já mandei várias cerejas hoje, mas já fica aí... Cadê minha cereja? Fica aí uma dica da cerejinha. Se você quer mesmo que a tua receita dê certo, a receita que você recebeu, fez um curso, não importa de onde ela veio, o primeiro passo para ela ser uma receita de sucesso, ser uma receita irresistível, é que em todos os ingredientes estejam... Com os pesos, tudo marcadinho em peso, em gramas. Ou quilos eu acho que não é interessante para confeitaria, mas tudo em gramas. Senão, a receita já não veio boa, tá? Certo? O que mais? Eu vou abrir agora para comentários, porque eu sei que vocês têm muita pergunta para fazer, tá? Eu só peço desculpas, eu vou ter que virar a câmera para mim, vai fazer um barulhinho aí para quem tá no Instagram, tá bom? Mas aí aqui a gente explica de novo, volta a tela, alguma coisa assim. Tá? Então vamos lá. Vamos lá, que vocês têm perguntas para me fazer. Desculpe aqui, eu vou ter que fazer como é que eu falo? Dar uma tremida aqui na posição da câmera. Segura aí. Aqui. Aí. Deixa eu ver se vocês me veem. Eu vou habilitar os comentários. Ativar comentários. Certo. Deixa eu ver se vocês veem tudo aqui. Vem certinho. Vamos lá.
Opa, vê se tô tremida, que de repente cai o telefone no chão. E, pessoal do YouTube, vou tirar aqui da frente, e vocês também me veem. Vocês estão vendo tudo desfocado, né, gente? Hoje vai ter que ser meio no improviso. Que estranho, né? Câmera nova aí, não sei o que tá rolando. Mas tá rolando. Certo. Podem começar as perguntas, gente. Já tive os comentários. Pergunta lá, que daí a gente já responde. Aí, o pessoal do YouTube tá me vendo. Certo? Vamos lá, perguntas. Podem mandar. A Raquel me perguntou. E para diminuir, é multiplicado ou subtraído? É a mesma coisa. É sempre a mesma coisa. É o que você quer pelo que você tem. Não importa se é a tua forma, se tem uma forminha. Você perguntou assim, se é do, como é que é? De pequeno pro... Peraí que já estou me mandando um monte de pergunta, me perdi aqui. Se é para diminuir, ou seja, se você tem uma forma aro 20, você quer fazer um aro 10. Você tem um bolão, você quer fazer um bolinho. Não importa. Você tem um bolinho, você quer fazer um bolão. Não importa. Você vai pegar a divisão do que você quer pelo que você tem. Você vai fazer a área, aí o que você quer? Quer um bolão. O que, que você tem? Quero um bolinho. Divide. Tá? É dessa forma. O que mais? Perguntas, perguntas? Tá ótimo aqui. Beleza, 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 beleza. Certo. Perguntinhas, perguntinhas. Vamos passando. A Débora Gui. Débora Gui Reis me perguntou. Quanto de farinha para uma forma de 24x7? Não é isso que eu tô falando. Eu não sei qual é a tua receita. Como é que eu vou saber quanto de farinha que vai? Não sei não, não sei, não tô sabendo. E mesmo que fosse a minha receita também, tá? Isso é o cálculo que você vai fazer. 24x7, então é uma forma retangular, né? Então você fez o cálculo lá 24x7. Então você tem que pegar a receita, quanto que a receita tá dizendo, né? Ah, essa receita rende uma forma de tanto, dá lá o tamanho da forma. Aí você vai ter que calcular a área, é disso que eu tô falando, tá bom? Através desse cálculo aqui que eu passei. Esse print, essas duas páginas, gente, assim que acabar a live, eu vou tirar uma foto bem nítida, bem bonitona, e você vai colocar, e vou colocar no Telegram, tá bom? Ai, Laís, cheguei agora, o que é Telegram? Não sei, não vi, não estou lá. É fácil. Você vai abrir o meu Instagram, depois que acabar a live, tem um linkzinho lá. Se inscreve no Telegram. Daí você vai receber essas informações, tá bom? E daí você vai estudar. Gente, tem que estudar. Eu gostei, porque eu não sou muito uma matemática, assim, não é aquela coisa que eu amo de paixão. Mas enquanto eu não entendi isso, é isso que eu quero que, assim, não, abre aí, ó. Abre a cabeça, vamos comigo. Enquanto eu não entendi e não fiz isso, eu estava jogando dinheiro fora. É isso que eu queria deixar claro para vocês, pessoal do YouTube que está me vendo de lado agora. Eu estava jogando dinheiro fora enquanto eu não entendi quanto de massa tinha que ir em cada forma. Aí fazia uma receita, mas eu quero outra. Mas a cliente me pediu forma com buraco no meio. Mas eu quero fazer o dobro de brownie porque é uma receita, é uma encomenda. Aí você faz, não dá um desespero. Gente, eu vou falar para você do meu desespero. Quando eu batia o bolo lá na batedeira, fazia lá meus... Ah, multiplicar por dois, multiplicar por 1,5. Quando eu via que a minha forma estava completa, foi pro forno, eu olhava na minha batedeira e tinha o dobro de massa, ou faltava massa, eu fui botar em cima da balança, cadê? Tá faltando massa aqui. Aí você vai lá tudo de novo, pesar tudo de novo, pega mais ovo, pega farinha. Aí quantas vezes não acontecia comigo no começo? Ia lá fazer tudo de novo, acabou o ovo. Tá lá metade da massa na forma, você sai, o bolo já tá fermentando ali, você tem que ir lá na padaria, no lugar que tem mais próximo, buscar ovo. É ou não é? É ou não é? Eu queria que vocês me mandassem, manda o macaquinho da vergonha, manda o macaquinho que faz assim, pra eu dizer, pra ver se não é verdade, se vocês já não passaram por isso. Fala pra mim. Fala pra mim aí, se não é verdade isso que eu tô falando pra vocês. Que bota o macaquinho da vergonha aí pra mim. Que vocês já erraram na receita, assim como eu. Senão eu vou entender que é só eu que errei. Tá com o macaquinho da vergonha lá. Eu quero ver. Senão eu vou achar que só eu que fazia isso. De fazer, bater a massa do bolo, encher a forma, faltava. Lá vou eu. Pego o pote de açúcar, pego a farinha, pego o leite. Acaba o ovo, sai correndo. Ah, esse acabou o fermento. Não, agora esse daqui eu misturo com o resto, daí vai dar certo. Não precisa botar mais fermento. Olha aí, ó, as meninas aí, ó. Ou pior ainda, eu nem sei o que é pior.
batia o bolo e ficava lá com aquele monte de massa dentro da batedeira pronto para ir pro forno e não tinha cliente para vender a massa do bolo. Pegando dinheiro e rasgando, assim, bem bonito, rasgando dinheiro. Acontecia ou não com vocês? Gente, tem 70 pessoas, mais o pessoal do YouTube. E se faz sentido para vocês, cadê meus corações? Sobe o coração aí. Senão tá tudo bem, eu não mando print. Eu não tiro foto, fica aqui para mim, para as alunas, não tem problema. Tá? É desse jeito, olha lá. Ó. Vamos subir pergunta, tá bom? Eu entendi que esses macaquinhos aí fizeram sentido para vocês, vamos lá. É desse jeito, vamos ver as perguntas, tá? A Ximenes Doces Finos me perguntou, esse cálculo é para cortar o bolo em duas camadas? Olha, pergunta importante, gente, tô pisando um fio aqui, vamos lá. Esse cálculo, Ximenes Doces Finos, esse cálculo é para cortar o bolo em duas camadas? Não importa, não importa. Se você tem lá na tua receita, você abriu o teu caderno, você é minha aluna, ganhou lá massa manteigada, maravilhosa da vida, top. Aro 15. Você quer fazer aro 20. Quando você vai fazer o aro 15, a receita está certinha lá. Na receita, se as meninas botam, fazem a massa lá de bolo, elas vão ter um bolo aro 15. 4 camadas de massa, 3 camadas de recheio. A receita que eu entrego para minhas alunas está lá, tá sim, perfeita. Elas vão fazer do jeito que está na descrição, do jeito que elas estão vendo lá no vídeo, no curso, e elas fazem um bolo aro 15. Ah, mas Laís, é aro 20, eu quero fazer encomenda aro 20. Aí você vai fazer tudo isso que eu falei, pro aro 20. Você já vai fazer a receita pro aro 20. 4 camadas de massa, 3 camadas de recheio. Esse cálculo aqui te entrega a proporção para você aumentar a forma. Se você vai cortar em 2, em 3, em 5, aí é contigo. Tá? Então não importa, tá bom? Os macacos estão mandando macaco ainda aí, ó. É isso aí, é isso aí. Vamos parar de fazer isso, gente? Vamos parar de gastar de jogar dinheiro fora? Tá? Se faz sentido para vocês o que eu tô falando, tem um aviãozinho aqui embaixo. Tem um aviãozinho? A gente tá acabando a live, mas o pessoal aproveita depois. Manda aí pra sua confeiteira, colega aí, que tá se batendo, que fica jogando massa fora. Eu tenho uma colega minha, espero que ela não esteja online, porque eu não vi todo mundo aí. Mas tem uma colega minha confeiteira que ela é danada com essas coisas. Tem um grupo aí de confeiteiras que a gente fez um curso juntas fora e tal, e a gente se conversa até hoje. E a danada é daquelas, né? Depois que tudo acalmou em casa, 10, 11 horas, ela vai pra cozinha fazer os bolos dela. E daí ela é dessas, que chega assim, gente, acabou o ovo, são 11 horas. E aqui na minha batedeira não cabe mais massa. O que que eu faço? Ai, menina, vai lá, não vou falar o nome dela. Se ela estiver por aí, ela vai levantar a mão, não sei. Ou ela sai correndo. Ela é lá do Rio, mamada. E daí, e lá vai ela. Aí passam 2, 3 dias dela... Ah, eu fiz esse bolo aqui, mas não deu certo, porque quando eu terminei de pesar tudo, fiz lá na batedeira, só deu para uma forma, aí eu tive que pesar tudo de novo, a forma já estava ali fermentando em cima da minha bancada, quando eu botei as duas no forno, uma massa cresceu, a outra não cresceu. Olha bem, gente, é importante, olha o precioso, olha aqui, ó, cereja da vida aqui atrás de vocês. Para parar de acontecer essas coisas, entendeu? Faz sentido? O que, que vocês vão mandar para mim? Manda fatia de bolo aí, se faz sentido. Vamos começar a fazer as fatias do bolo de acordo com o que o cliente pediu? Sem ficar jogando fora, sem ficar sofrendo, correndo atrás de ovo no mercado? Manda lá a fatia de bolo, se faz sentido para vocês, tá? Delícias da Lupe, seria bom se a live ficasse salva para a gente assistir mais vezes. Eu vou deixar a live salva, tá? Eu não consigo garantir por quanto tempo. Mas assim, se você pegar isso aqui, que eu vou mandar para vocês pro Telegram, treinarem, pega lá o caderno de receitas, ou as receitas que vocês já fazem, testa. Se vocês não colocam conhecimento em ação, em prática, vocês vão continuar se pedalando aí, vão continuar patinando no mesmo erro, tá? A chefe Primariz, olha a pergunta importante, gente, vocês não fujam, não vão embora, porque olha aqui, ó, pergunta importantíssima. Serve para qualquer receita? Serve para qualquer receita? Essa pergunta é muito importante. Muito. Lá vamos nós. Gente, vou dar um exemplo para vocês bem diferente. Você pegou lá a receita, eu ensinei vocês a fazer rocambole. Eu ensinei aquele rocambole de doce de leite maravilhoso, daquela massa incrível de genoise, que é um método espumoso, né? A gente fez a massa, fiz na hora, botei no forno, foi rapidinho, a gente fez o rocambole em uma hora de live, gente. Foi um orgulho. Foi uma maravilha, as meninas fizeram aí, mandaram fotos. Se tiver alguém aí que fez a rocambole, levanta a mão aí.
Então tá lá, massa de bolo, rocambole, tá lá. É uma forma bem específica, uma forma bem fininha, você fez a tua massa, beleza. Ah, Laís, mas eu adorei essa massa, eu provei, ela é maravilhosa, queria fazer ela forma buraco no meio. Posso? Faço lá a conta tá aqui. Fiz a conta, de meio, posso fazer? Não, não pode fazer. Aí vem a cereja, master do dia. Olha a cereja vindo. Pegou a caneta e papel na mão, anota. Gente, além disso tudo que eu falei aqui pra vocês, tá? A gente precisa entender que nem toda receita serve pra toda forma. Meu Deus, e agora? Explodiu a cabeça de vocês aí agora. Como assim? Não serve? Quando eu faço, tô pegando esse exemplo aqui, quando eu faço uma genoase, né, uma massa de pão de ló naquela forma, aquela massa foi desenvolvida, aquela receita, para aquele tipo de bolo, para aquela forma. Quando essa forma vai para o forno, na temperatura adequada, indicada para a receita, ela fica lá, por exemplo, sei lá, acho que deu 10 minutos, 10 minutinhos está assado. Se eu pego essa mesma receita, desse mesmo jeito, faço o cálculo, tal, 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 coloco tudo aqui, por exemplo, é um exemplo, você pode usar isso para qual forma você quiser. Se eu coloco tudo isso aqui, aquela receita não está estruturada para receber tanto peso de massa de bolo aqui. Aquela receita é para uma massa de bolo bem fininha, onde a massa está espalhada na forma, ela vai para o forno e vai assar por completo, de forma rápida. Porque a receita foi desenvolvida para aquele propósito. Se eu pego essa mesma receita e coloco tudo aqui em cima, não vai ter fermento suficiente, primeiro que essa massa nem vai fermento. Não tem fermento, o forno não tem força para fazer a massa crescer, a massa fica dourada ao redor, né? A massa assa no meio, a massa assa nas laterais, no meio fica cru, levanta a barriga, o bolo não cresce. Já aconteceu isso com vocês? De vocês fazerem um bolo e que vocês mudaram a receita, mudaram a forma, mudaram a massa lá e não deu certo? É a mesma coisa. Se eu pegar essa massa de rocambole, mas eu quero fazer rocambole de cenoura, quero fazer com um bolo de cenoura. Aí você vai pegar a tua receita de bolo de cenoura, que é método direto, é outra história, bateu lá no liquidificador, aquele bolo de cenoura maravilhoso, que fica perfeito nessa massa aqui. Aí você vai colocar numa massa de uma forma de genoase, aquela forma bem grande assim, baixinha, aquela forma que tem só um dedo de espessura, e você vai botar no forno e você acha que vai fazer rocambole de cenoura? Não. Eu peguei dois exemplos bem extremos, né? Rocambole, forma com furo no meio. Mas é para vocês entenderem que cada receita que vocês têm na apostila, no caderno de receitas, no curso, né, que vocês estão fazendo comigo, as alunas aí, tem que se respeitar que é para aquele momento. Mas eu nunca vou poder fazer diferente, Laís? Vai. Só que daí o que você tem que fazer? Teste. Você tem que testar. Você vai ter que adaptar a receita. Se você faz uma forma, vamos dizer que você quer fazer nega maluca, bolo maravilhoso da vida, que normalmente a gente faz em tabuleiro, em forma retangular, né? Aqueles bolos bem de família, a gente tá com brigadeiro, granulado, e cada um vai pegando um pedaço, não é isso? Nada de errado com isso, bolo maravilhoso. Mas a massa de nega maluca é uma massa bem líquida, né? Quem já tá acostumado aí, quem já fez, inclusive a receita que eu entreguei para vocês também no Telegram de nega maluca, sabe que é uma massa bem líquida. Se eu pego essa massa de nega maluca e coloco numa forma redonda, grande, sabe aquelas, igual essa daqui, essa aqui tem 8 de altura, mas pega uma forma de 10 de altura, eu quero fazer uma nega maluca bem grandona, bem alta, redondo, alto. Quero fazer um bolo igual da Laís, lá do Instagram, mas eu quero nega maluca. Você vai botar nessa forma aqui, não vai assar, não vai crescer. É uma massa muito líquida. Ela precisa ser distribuída numa forma retangular, porque quando ela vai no forno, o calor está distribuído de forma mais uniforme, numa forma grande, e daí sim vai dar boa. Vocês entenderam do que eu estou falando? Mandaram a fatia de bolo lá para ver se faz sentido? Deixa eu puxar lá para baixo para ver o que está rolando. Fiquei aqui presa na pergunta. Que mais, gente? Certo? Não vi que vocês mandaram ali. Manda a fatia do bolo para eu entender que faz sentido o que eu tô falando para vocês. Manda o emoji ali da fatia de bolo. Pra vocês entenderem essa última pergunta que foi ali. A Raquel me perguntou. Continuo com a dúvida. O fator é sempre multiplicado pela receita, mesmo quando diminuir a forma? A fórmula que eu dei para vocês é sempre quando vocês quiserem a receita que vocês receberam com uma outra forma que vocês querem fazer diferente, tá?
Só que dentro dos limites que eu falei. Se você quiser fazer uma massa manteigada, aro 15 para o aro 20, aro 20 para o aro 10, aro 17 para o aro 25, vocês vão fazer essa receita. Não importa se é da menor para maior, da maior para menor. O importante é que você sempre respeite que seja o que você quer pelo que você tem. Tá? Manda coração lá e manda umas fatias de bolo para eu ver que vocês entenderam. Exatamente. Deixa eu ver o que mais tem de pergunta. Já aconteceu muito comigo, Adriana, olha lá. Ó. A Danúzia. Olha que a Lua Saloninha, a Danúzia tá falando. Banquei tanto café da tarde com sobra de bolos. Olha aí, ó. Sobra de bolo, ela fica bancando café da tarde pro pessoal lá, pro trabalho. É ou não é? E daí vai fazer o quê? Você tá com o bolo assado lá, ah, sobrou, vou fazer da mesma forma. O que você vai fazer? Você come, dá pra família, entrega pro vizinho, leva pro trabalho. Você tá ganhando com isso? Não tá, né? É isso aí. Tem que se organizar, a Ju falou. Ó, várias fatias. Se vocês ainda têm dúvida, me manda direct, tá bom? Eu não consigo ficar explicando a dúvida bem específica de cada uma. Mas eu tô tentando responder o máximo que eu consigo de dúvidas, tá? Isso, Ivone. Esse é o cálculo, é para as medidas certas de cada forma, para não haver erro. Aham. E também tem outra coisa, gente. A Ju falou, tenho que voltar muitas casinhas para lembrar do raio. O raio é metade do diâmetro. Você vai pegar sempre uma régua, pega a régua e mede aqui. Aí o raio é metade. Pega a régua e mede da metade para cá. Ou pega o diâmetro e divide por 2. Pronto, acabou. E isso você vai fazer só para forma redonda. Forma retangular e quadrada é outro cálculo, né? Lado vezes lado. Certo? E outra coisa também, super importante, gente. O que eu ia falar de forma? Também depende muito da onde é que você está tirando a tua receita. De nada adianta, segura essa. De nada adianta eu estar te passando tudo isso daqui, preencha a forma com água, se forma a forma, nananã, faça o cálculo, papapá. Não adianta nada do que eu tô falando, esquece, vai embora. Não adianta nada disso que eu tô te falando se a tua receita tá desequilibrada. Se você pegou a receita lá de bursa da internet, lá do YouTube, sei lá de quem. Aí, minha filha, aí não é comigo. Tá? Tô passando isso aqui considerando uma receita equilibrada, de alguém que te entregou uma receita que funciona. Tá bom? Certo, deixa eu ver o que mais. Mais perguntinhas? Tá acabando a live? Últimas perguntas? A chefe, Primariz. Se eu quero fazer um bolo mais baixo ao invés de um alto, posso dividir o resultado por 2? Você vai ter que testar. Eu não sei o que é alto ou baixo para você. Você tem que testar. Faz a massa, põe lá. Tiburcio. É isso aí, Max. Faz a massa, testa. Ai, ficou muito alto, queria mais baixo. Faz de novo, testa. Tudo em cima da receita que você tem. Ah, beleza, eu consegui fazer nessa camada. É isso aqui que eu quero, só que na outra forma. Aí você faz para outra forma. Tem que testar. Adri, amanhã eu vou comprar os utensílios que estão faltando, pois, como disse, estou voltando a ficar entusiasmada no que sempre amei fazer. Obrigada, Laís. É isso aí! As alunas têm a lista de utensílios disponível para elas. Eu quero segurar a mão delas, senão elas se largam aí em loja de confeitaria, loja de utensílio de cozinha, sai comprando tudo, né? Fica lá com a gaveta cheia de coisa que não vai usar. Aí a Adri vai lá, vai pegar na minha mão virtualmente, eu vou lá. Não compra isso! Não precisa disso agora! Coisa das alunas irresistíveis. Gente, se ficou dúvidas, tá? Olha lá, Rose. Igual a receita do bolo de iogurte, dá super certo. Olha, elas não me deixam mentir. Olha lá, Rose. Show de bola. Meus amores, vamos lá. Vou encerrar. Preciso contar para vocês. É isso aí, gente. Quem ainda ficou com dúvida, manda direct para mim que eu não consigo responder todo mundo, tá? Preciso finalizar a live, senão eu vou embora e não me despeço de vocês. Então, de novidades que a gente tem para hoje, como eu comentei, vai ser liberado de novo as aulas 1, 2 e 3,
a aula 4 está disponível, né? É um linkzinho, é um site. Quando você abre o meu Instagram, tem lá, você clica e já vai ser direcionado. E vai ser liberado somente, se eu não me engano, hoje, amanhã, tá? Depois vocês dão uma olhadinha. Vocês vão receber essa informação pelo Telegram, pelo e-mail, pelos stories de hoje, tá? A respeito das aulas 1, 2 e 3, para quem perdeu o meio da rota aí, pessoal chorando que não conseguiu imprimir a rota, que queria colocar, só tem um pedaço de papel na parede, falta o resto da rota, né? E também lembrando, né, o pessoal aqui já me mandou, já os meninos estão aí mandando mensagem, a gente já está com mais de 50% das vagas preenchidas, tá bom? Então, a gente teve as últimas entradas aí das alunas, das meninas, as últimas confirmações. Então, se você ainda está na dúvida, qualquer coisa, eu te convido assistir as aulas novamente, tire as dúvidas, a gente está totalmente à disposição. Nos grupos de WhatsApp, a gente liberou para que vocês façam as perguntas, tirem as dúvidas, né? A equipe está toda lá à disposição de vocês, trabalhando incessantemente para responder a todos vocês, tá bom? É isso, meus amores. Muito obrigada. Amanhã tem live. E hoje, gente, queria pedir, antes de vocês saírem correndo, dá uma corridinha lá nos stories, faça a votação. Hoje à noite, eu vou ensinar para vocês às 19h37, 3 decorações exclusivas em buttercream, que são tendência na confeitaria moderna, que estão na moda. Vem comigo hoje, às 19h37. Beijos.